Oi, tudo bem? Olá, motora. Beleza? Bom dia, motorista. Alô. Tudo bem? Olá, bom dia. Oi, tudo bem? Olá. Oi, como vai? Thank you.
Esse motorista é lindo. Olá, tudo bem? Olá, Mutora, beleza? Que desastre! Olá.
Olá. Bom dia, motorista. Bom dia. Oi, amigo. Olá, tudo bem? Olá. Oi, amigo. Good morning. Thank you.
Bom dia, motorista. Thank you.
Olá, bom dia. Bom dia. Olá, motora. Beleza?